uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigada. Ladies and gentlemen, out of flight time to Rio de Janeiro, Galeão International Airport, will be 1 hour and 43 minutes. We remind you that for you to smoke aboard and that your seatbelts must be fastened every seat. This aircraft has 3 lavatories, one at the front and 2 at the rear. One of them is for ages use only. For your safety, lavatories are equipped with smoke detectors and further along for your standard for them. Thank you. Segurança extensiva também para toda a tripulação. Pela sua compreensão, muito obrigado.